Fica esses dois aí, vocês vão. Aí, moçada dupla, tá querendo sair fora, vocês vão. Bora começar aqui, vem aqui, vamos começar o vídeo. Pode ficar aí, vamos começar o vídeo. Volta aqui, tio. Olhar nada. Daqui a pouco o café vai esperar lá, calma. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Moçada, e você está assistindo agora a série 300 MKM. Garbosa 300 mil quilômetros, moçada. É isso aí. A Hilux Garbosa, minha viatura oficial, inteirou 300 mil quilômetros. E resolvemos fazer uma devassa nela. Uma verdadeira revisão mais que brutal, com desmontagem de motor e tudo, ou melhor, remoção do cabeçote. Mas hoje é dia de falar de câmbio, moçada. O vazamento tradicional de câmbio de Hilux. Vamos abrir agora pra gente resolver da Garbosa, beleza? E quem melhor, moçada, quem melhor para fazer esse serviço do que a dupla mais que dinâmica, Menino Chinês e o Muso. Aí eles, moçada, dá uma olhada os dois aqui, esperando começar a trabalhar. Aí, bora, meu filho, vamos lá. Vai lá, Chine. Vai lá, Chine. Olha aí, moçada, a dupla. Vamos abrir o câmbio agora. O menino chinês é o homem do câmbio, né, Musso? Explica aí como é que é o menino chinês do câmbio. É, o menino chinês, falando em câmbio, falou com o menino chinês. É prático, qualquer câmbio. É com ele mesmo. Bésame mucho. Aí ele, moçada. A dupla. Moçada, aqui, ó. Deixa eu dar uma ideia aqui. Deixa eu dar um. Vai remover esse cárter, moçada, dianteiro. Aí eu vou fazer um vídeo só mostrando os pontos de engraxamento desse cardan. Que todo mundo me pergunta, certo? Aí nós vamos. Vai ter um vídeo desse cardan. Fiz um vídeo curto, eu acredito. Aí vai ter um vídeo, eu vou, ó. Agora vamos falar do serviço do câmbio. Será trocado esse retentor dianteiro. Olha o vazamento aqui. O retentor traseiro. O retentor interno do câmbio. E vai ser feita a junção das peças, moçada. Que esse câmbio aqui, moçada, ele vaza bem aqui, ó. Olha, nesse ponto aqui. Tá vendo? Tá vendo toda essa umidade aqui, ó. É o vazamento aqui na emenda do câmbio. Então a gente vai abrir, lavar por dentro e colar novamente. Beleza, moçada? E essa cúpula da tração, comprei uma nova também, vou colocar nova aqui. Beleza? Essa já tinha sido trocada na primeira revisão, pós-compra. Agora vamos trocar essa aqui. Pode agarrar na orelha, menino chinês. Dona Nilde, solta a puxinha aqui, Dona Nilde. Moçada, aqui nessa dianteira, aqui nesse retentor, bem aqui assim tem um filtro e atrás é o retentor. Todo mundo, digamos, se assusta quando tira aqui, que dá a impressão que é dois retentores. Não, é um filtro na frente e um retentor atrás. Beleza? Aí se o feltro por acaso estiver ruim, você faz o quê? Você coloca dois retentores. Mas vamos desmontar aqui agora aqui. Daqui a pouco a gente volta a mostrar esse vídeo com o menino chinês e o Muso garrados na orelha. Moçada, não sei se vocês perceberam. Você viu onde nós estamos? Nós estamos na sala de justiça. Enquanto isso, na sala de justiça. Moçada, olha só uma coisa que eu vou mostrar para vocês agora. Quando eu digo que a Toyota é um veículo diferenciado, moçada, não é manifestação de fanboy. Porque eu mostro fatos. Eu falo, moçada, esse carro é diferenciado. É fato. Vou mostrar mais um fato aqui para vocês agora. O retentor da transferência dianteira é original de fábrica. Original, lacrado. Lacrado. Sabe o que é isso? 20 anos ali, moçada. Vamos lá ver? Olha só. Dá até dó, moçada, mas tem que abrir, fazer o quê? Tá vazando, ó. Mas olha aí, moçada. Lacrado. Tá vendo? Olha o lacre aí, ó.
O japonês lá no Japão que montou essa carta de transferência lá na fábrica da Isin lacrou ali, ó. Tá lacradinho, vai ser a primeira vez que tira essa porca fora, moçada. Impressionante, né, moçada? A garbosa é impressionante, né não? Quando eu digo pra vocês que a Toyota é um carro diferenciado e o modelo garboso é um carro indestrutível, eu mostro com fatos pra vocês, beleza, moçada? Então é isso aí, ó. Dá até dó. Eu tô com dó de soltar esse lacre aí, moçada. Mas vamos ter que fazer. Olha aí, olha que beleza, moçada. Lacrado. Mas tem que tirar. Beleza? Vambora. O menino chinês já soltou o cardan. Daqui a pouco a gente lava ele. Eu mostro, faço o vídeo do cardan. Vamos desmontar o câmbio. Moçada, aqui na remoção do óleo do câmbio, olha que coisa interessante, moçada. Aqui na bandeja. Olha só. O óleo do câmbio e olha a caixa de transferência, tá vendo? Da transferência tá praticamente novo. E o do câmbio, como é que já tá todo preto queimado? É o mesmo óleo, foi colocado no mesmo dia, tudo certinho, bonitinho. Certo? Só que olha a diferença, porque o câmbio usa todo dia, né? A tração só nas horas que a gente usa, digo 4x4. Então olha que diferença. Mas isso não significa nada, óleo tem prazo de validade. Nós trocar todos, inclusive. Beleza? Moçada do BDA. Ó, o câmbio já separou da caixa de transferência. A caixa de transferência tá ali. O câmbio tá aqui. Agora vamos abrir o câmbio, moçada. Aí ele, moçada. Menino chinês. Você viu o talento que ele tá dando, moçada? Olha aqui o capricho dele, a habilidade. Continua, menino chinês. O pessoal quer ver você. O pessoal quer ver a sua habilidade. Olha aí, moçada. Isso é uma humildade em pessoa. Vocês sabem que aqui a sala de justiça, moçada, é essa bagunça mesmo. Então aqui, ó. A gente tá removendo a sujeira. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo esse ponto mais limpo aqui, ó? É aqui a fonte do vazamento. Bem aqui nessa junta. Esse silicone rosa, assim, alaranjado. Gostou dessa cor aí? Rosa alaranjado. Essa cor aí, ó, significa que o silicone é original, moçada. Essa cor aí. Esse câmbio tá lacrado, moçada. Lacrado. Primeira abertura é isso aí, ó. Beleza? Então tá aqui, tamo... O menino chinês tá limpando pra desmontar. E o muso tava aqui no lavador, moçada. Cadê o muso? Muso! O muso já foi pra lá, já. Aí, moçada, ele mesmo. O menino chinês. Menino chinês, você sabe que tem uns fãs seus na internet, né? As crianças. Menino chinês! O medo daí. Esse aqui, moçada. Fala alguma coisa. Só vem atrapalhar os caras trabalhar Vou resumir com duas palavras. Parabéns! Câmbio manual da Toyota Hilux 2.8, a famosa SR5. E nesse caso aqui não é câmbio qualquer, nós estamos falando do câmbio da Hilux Garbosa. Então, Garbosa. Olha aí, moçada do BDA. Moçada. O câmbio está simplesmente impecável. Sensacional. Essa é a palavra, moçada. Sensacional. A qualidade desse câmbio, moçada. Engrenagens todas íntegras, impressionante. Claro, moçada. A única coisa que acontece aqui, qual que é? É a parte da sujeira, moçada. Dá uma olhada aqui, ó. Aquela sujeira que eu já mostrei pra vocês, ó. Tá vendo? Aí, ó.
Todo câmbio manual produz esse pozinho aí, essa sujeira. Então, seria interessante, cara, uma alta quilometragem como essa aqui, 300 mil quilômetros, fazendo desmontagem de câmbio para limpar. Olha como é que vai limpando, tá vendo? Então, se trocar o óleo dá uma limpada, mas suja, mas não vai tirar totalmente, ó. Bem que assim, ó, tem até um mais escurecido aqui, tá vendo? Ó? Vamos passar pro pano lá pra vocês verem, ó. Ó lá, viu? Tudo sujeiro, ó. Aí, claro, tem que manter a troca de óleo sempre em dias, né? 40, 50 mil, troca com 40, 50 mil. Nesse caso aqui, tá exatamente nessa quilometragem. Eu comprei ela, tinha 260 mil, tá com 340 mil. Estou trocando. Vamos dar exemplo pros clientes, que tem um cliente aqui do meu lado ouvindo, e ele tem que ouvir e eu vou falar pra ele, né? Olha lá a sujeira, ó. Olha a sujeira, moçada. Impressionante. Parece até que jogaram dentro alguma coisa, né? Mas não, ó. Sujeira, ó. Viu aí? E olha ali, ó. No mesmo... Tem o bujão aqui, ó. Com um ímã, tá vendo, ó? Faz aquela mesma função do câmbio automático, ó. Mas esse aqui tá bem menos sujeira, bem menos ferro, ó lá, ó. Olha lá, aquele metal. Vocês que acompanham nossa troca de óleo de câmbio automático, vocês veem essa borra cinza aí. Beleza? Então, vejam aqui a parte de desmontou. Aqui está desmontado agora, moçada. Agora nós estamos aqui debatendo se vamos desmontar essa penca ou não. Mas aqui nós vamos desmontar a penca assim para dar uma lavada nas engrenagens e em tudo. Beleza, moçada? Então agora, ali está a carcaça primária, a penca e a secundária aqui embaixo. Então vamos abrir o câmbio da... Cabri não, né? Vamos revisar agora o câmbio da Garbosa, moçada. É isso aí, nota 10, né, moçada? O câmbio e o motor da Garbosa estão sensacionais, moçada. Penca de engrenagens da Garbosa, desmontada, desbuliada, como falam. Aí, moçada. As peças todas desmontadas, estão vendo? Lavou, tirou aquele tipo de verniz que é produzido pelo óleo. Tudo pronto aqui, agora vai ser remontado, moçada. Olha aí, que beleza. Menino chinês no comando do ataque, moçada. Tá aqui, ó, o rolamento novo, a gente colocou aqui, ó, rolamento novo. Dois rolamentos novos. Do eixo, aqui é do eixo, que tem dois rolamentos novos, moçada. Tirar folga, tudo pintado. Serviço protocolo Águia na Garbosa, né, moçada? Não seria na Garbosa que a gente não ia ter o protocolo, né? Já limpou aqui. Ó a carcaça, tudo limpinho aqui, moçada, do BDA. Olha só que beleza. Agora vocês viram o vídeo das peças, né? Então agora eu vou lá pegar o jogo de junta do caixa de transferência e do câmbio, para montar o câmbio, beleza, moçada? Então, tá aqui o câmbio montado e a engrenagem. Olha aqui, moçada, engrenagem não, caixa de transferência. Olha o que eu falei para vocês, tá vendo? Aqui é um filtro. O original, moçada, o filtro tá, hein? Um filtro. E atrás desse filtro tá o retentor. Beleza? Mais uma dica de ouro aí, moçada, na revisão de Garbosa. Aqui é um filtro, atrás o retentor. Vou mandar o menino do Tinei bater pra tirar tudo fora. Beleza, moçada? Eu vou pegar as peças lá agora. Um rolamento já foi novo aqui. Vai colocar o outro, moçada. Tranquilo? Então é isso aí. Aqui mais o defletor do cardan de frente do cardan dianteiro, a flange, a porca vai vir nova, enfim. Tá aí, moçada. Garbosa, moçada. Câmbio da Garbosa, revisão do câmbio da Garbosa. Garbosa 300 MKM. Câmbio. Câmbio da Garbosa, moçada. Olha aí, retentor novo aqui na saída. Porca nova. Pintamos de preto, moçada. Padrão Águia. Retentor novo aqui na saída traseira. Essa aqui na saída dianteira, beleza? Agora vai montar a penca, moçada. Vai começar a montar a penca daqui a pouco. Então o câmbio da Garbosa tá aí, moçada. Revisão de 300 mil quilômetros, moçada. Câmbio da Garbosa montado, moçada, do BDA. Olha aí.
revisionado, como diria o meu pai. Moçada, dá uma olhada pra essa penca de engrenagens aí. Olha isso aí. Se eu falasse pra vocês que esse câmbio aqui é novo, com certeza vocês acreditariam. Não acreditariam, moçada? Mas não, moçada. Esse é o câmbio da Garbosa com 300 mil quilômetros. Isso mesmo. Após 300 mil quilômetros, esse câmbio está assim, moçada. Olha aí. Impressionante, não é mesmo, moçada? Impressionante. Justo, montado, lavado. Olha essas engrenagens. Não, é uma coisa de cinema. Moçada. Olha só a qualidade dessas engrenagens. Não adianta falar para vocês, moçada. Um câmbio desse aqui ele dura a vida toda. Se o motor dura 1 milhão, esse câmbio dura 2 milhões de quilômetros. Claro, trocando óleo de 40 em 40 mil, ou 50 que seja, e usando o 75W90 GL4, moçada. Usou esse óleo, você terá câmbio para muitos e muitos anos. Então tá aqui montado. Deixa eu mostrar para vocês. Vocês lembram do vídeo do unboxing das peças? Esse vídeo aqui, ó. Pois então, nesse vídeo eu falo das travas, lembram? Que eu mostro as travas do câmbio, ó. Essas travas aqui. Essa aqui, ó, é a trava que tava na Garbosa. Essa é a trava que tá nela, certo? E essa aqui eu coloquei uma nova aqui, ó. Bem aqui, na engrenagem da quinta, ó. Uma trava nova. Por que, Netão? Pra evitar de ficar escapando a quinta, moçada. Então, geralmente, essa trava aqui que eu fico com folga. Ficou só a folga do óleo agora, ó. Só tem a folguinha do óleo mesmo, certo? Essa trava da Garbosa aqui eu vou guardar. Vou guardar essa trava aqui. Pra quê? Eventualmente um outro câmbio precisar, já tem essa trava. Porque essa trava é sob medida. Uns câmbios precisam de uma mais... Esses câmbios precisam de uma mais grossa, uma mais fina. Beleza? Então já foi trocado essa engrenagem e dois rolamentos, moçada. Trocou esse rolamento aqui. Então tava um rolamento? Não, troquei só porque... Por trocar, vamos dizer assim. Ele tava com folga? Tava, mas... Já desmontamos o câmbio. Podia deixar? Poderia deixar esses rolamentos, moçada. Mas esse aqui, ó, esse. E o parceiro dele aqui dentro, ó. Coloquei os dois novos. Esse eixo tríplice aqui, o eixo entalhado. O eixo secundário. Colocamos dois rolamentos. Então, do câmbio, moçada, o que foi feito? Essa trava, para tirar a folga, que é uma revisão. E dois rolamentos só. Parte de engrenagem, anel sincronizado, eixos, tudo original. Do jeito de fábrica há 300 mil quilômetros atrás. Aí eu pergunto pra vocês, podemos continuar a contagem da quilometragem da Garbosa ou vai ter que zerar? Na caixa de transferência, tá aqui um inscrito pedindo, Netão, abre a caixa de transferência. Não, moçada, essa eu não vou abrir. Não precisa, beleza? Não vou abrir aqui, tá tudo fechadinho, original. Foi trocado esse retentor aqui e esse retentor aqui, só. Só isso que vai fazer, moçada. Não vou desmontar. Infelizmente não vou fazer, porque aí não precisa. Aí eu acho que não tá vazando, não tá nada. Aí deixa original, né? Não vai faltar oportunidade de falar de Garbosa. Vocês vão ver, vai ter muita Garbosa no nosso canal aí, fazendo diversos serviços. Aqui estão as duas capas, as duas carcaças, a secundária e a primária ali. Porque quando o chão assim, moçada, que a gente passa cola, aí você pega a penca e joga aqui, ó. Tum! Você jogou a penca aqui, fica bem mais fácil de encaixar a penca pelo... No chão assim, sabia? Essa é a manha. Se você tentar encaixar aqui na bancada, dá também, mas fica dando trabalho. Quando você coloca no chão e coloca com a boca pra baixo, já encaixa, beleza? Então, ó, menino chinês, deu aquela lixadinha, tá vendo? Deu a lixadinha ali, deu a lixadinha aqui, deu a lixadinha do outro lado. Olha as lixas que ele usou aqui, ó. Essa lixa aqui. E vocês viram que esse aqui é o nosso protocolo, né, moçada? Foi feito na caminhada do José também. Ó, lixou aqui esse lado. Aqui, moçada, esse ímã aqui, tá vendo? É um ímã. Ele coloca aqui, tá vendo que ele é encaixado aqui, ó? Certo? Sob pressão. Aí esse ímã, ele é igual aquele ímã de câmbio automático. As limalhas do câmbio vão prendendo aqui. Então, tiramos fora, lavou. Lavou o câmbio por dentro. Olha a carcaça por dentro. A outra carcaça. Então tá aí, moçada. Foi feita uma revisão no câmbio, moçada. Nota 10, né? Nota 10. Então é isso aí, moçada. Câmbio da Garbosa. Vocês estão vendo o que é uma Toyota Hilux modelo Garboso. Aí, moçada, eu vou fazer aquela pergunta que eu fiz lá no vídeo do motor.
A Garbosa, a gente pode continuar a contar de zero, de 300 para 1 milhão ou zero depois dessa revisão aqui? Acho que não tem nada a ver, né? Isso aqui é uma revisão e o caminhonete continua original, certo? Parte de engrenagem, anel sincronizado e eixo não foram trocados. Ou seja, continua a contagem, certo? De zero vai chegar a 1 milhão de quilômetros, beleza? Aí, moçada, eu falei isso lá no vídeo das peças, né? Se por acaso alguém quiser comprar Garbosa e me oferecer menos de 100 mil reais, eu vou considerar como ofensa, beleza? Nunca um carro foi tão exposto assim, né, moçada? Vocês estão vendo por dentro. Vai, ó, aí depois que câmbio agora e motor. Depois vamos mexer no diferencial e nos cubos. Tá pintando. Poxa vida, moçada. O que vai faltar? Coxinha de cabine. Nossa, vai ficar zero, moçada. Zero, beleza? Então é isso aí. Dá uma olhada no serviço. Olha aí as peças. Que ainda vai fechar ainda. Esse aqui é o rolamento, é o retentor interno do câmbio. A cúpula da tração. Enfim. Beleza, moçada do BDA? Então é isso aí. Serviço de revisão do câmbio da Garbosa. Câmbio da Garbosa revisado e montado, moçada. Olha aí o protocolo Águia. Vocês acompanharam todo o andamento do serviço, certo? Foi trocado o retentor traseiro, o retentor dianteiro, o retentor interno. E aqui, na tradicional fonte de vazamento, silicone novo, beleza? O respiro do câmbio é bem aqui, moçada, ó. Sempre mantém ele limpo, tá vendo? Carcaça foram limpas, montado, moçada. Cúpula da tração foi colocada nova, mola da tração colocada nova. Então tá aqui, moçada, o câmbio da Garbosa pronto. Vocês viram o estado fantástico que tava de qualidade esse câmbio. Toda Garbosa, moçada, vaza nesse ponto aqui. Como eu mostrei já no vídeo, falei várias vezes, né? Vaza bem aqui, ó. Bem aqui. Vaza e não tem acordo. Aí tem que desmontar e fazer esse serviço aí, beleza? Aí, como eu sempre falo, moçada, essas caminhonetes, se as peças não estiverem à disposição, pede as peças primeiro. Depois que chegar, você faz o serviço. Tem um inscrito aí perguntando por que a luz da tração dele não acende o painel. Ô, amigão, pode ser esse solenoide aqui, tá vendo? Esse solenoide aqui que deve estar com o fio rompido. Tranquilo? Na caixa de transferência, ó, bem acima do cardan dianteiro aqui. Falando em cardan dianteiro, moçada, olha aqui ele. Certo? O cardan dianteiro tá aqui pronto. E só que tem um vídeo exclusivo desse cardan, beleza, moçada? Então o próximo vídeo, agora que estamos encerrando o vídeo do câmbio, o próximo vídeo será o do cardan dianteiro, combinado? Então é isso aí, moçada, Garbosa 300 MKM, revisão de 300 mil da Garbosa, moçada, revisão do câmbio pronta, beleza? Então é isso aí. Moçada, tá gostando do vídeo da Garbosa, né? Essa série da Garbosa tá sensacional, não tá? E a qualidade, moçada, das peças, motor, câmbio, quando a gente voltar da pintura, vamos ver o diferencial. Sensacional, moçada, sensacional, não é mesmo? Muito bem. Desta maneira, vamos encerrar. Claro, ainda antes de encerrar, próximo vídeo, eu falando do cardan dianteiro e mostrando os pontos de engraxar dele, para você aprender e fazer na sua caminhonete para não estragar o cardan. Combinado? Então é isso aí. Antes de encerrarmos mais um vídeo do BDA, seu canal Classe A, da série 300 MKM, vai a mensagem Classe A das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal. O canal de gêmeas está mais de 15 mil inscritos. Cada vez que passa, vai entrando mais gente, mais inscritos. Está bombando, então não se esquece de dar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho das notificações. Beijo! O coração. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!